Meu nome é Thalita. Espera só um pouquinho. 私の名前はタリタです。 E hoje eu estou realizando 2 sonhos. そして今日2つの夢を叶えています。 O primeiro era que eu tinha uma lista, quando eu tinha 16 anos, eu fiz uma lista de 30 coisas que eu queria fazer antes dos 30 anos. 私は30歳よりも前に叶えたい夢リストがあったんですね。 E aí, nessa lista, quando eu tinha 16 anos, né, mais ou menos, eu coloquei que eu queria pregar num culto jovem. 16歳の時ぐらいに作ったリストなんですけど、もうこうやってユースの、ネットワークでメッセージをするのが一つの夢でした。 E eu tô aqui com 28, guiri-guiri, mas tô aqui. 今28歳なんでギリギリ叶ってます。 E o meu segundo sonho que eu tô realizando hoje, そして今日2つ目の夢は何なのか。 eu descobri agora, nem tá aqui no meu esboço, mas meu marido está me traduzindo. 旦那さんに通訳されてます。はい。 É isso aí. Então, a primeira coisa que eu quero te dizer, jovem, não desista dos seus sonhos. Se for de Deus, no tempo certo acontece. で一つ皆さんに伝えたいのは、決して自分の夢を諦めないでください。本当に神様から来るものであれば必ず遅くとも叶えます。 E isso não tem nada a ver com a palavra, né? Essa parte da minha introdução. もちろんメッセージにはちょっと関係ないんですけど、 Mas eu vou falar um pouquinho sobre como eu cheguei na igreja. まず私がどのようにして教会に来たのかを皆さんと分かち合いたいです。 Eu tinha 13 anos. A primeira vez que eu vim aqui foi nessa igreja. Alguém aqui tem 13 anos? 私が初めて教会に来たのは 13 歳の時です。13歳の人多分いないと思うんですけど、 E eu vim a convite de 2 amigas. 2人の友達に誘われて来ました。 E eu vim num dia das crianças, que nem teve semana passada. 先週あったように子供の日のそういったイベントがあった時に来ました。 Aí nesse dia eu conheci a pessoa que se tornaria minha líder. そしてその日に私は自分のリーダーになった、なるであろうその人と出会ったんですね。 Aí minha primeira impressão com ela, assim, ela estava vestida de abelha, dançando zan, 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 faz a abelhinha. で、私がその人に対するその第一印象がちょうど来た時にその人コスチュームっていうか蜂のコスチュームを着て踊ってたんですよ前で。 E aí depois me chamaram para a célula, eu não sabia para onde eu estava indo, mas me falaram que tinha pastel. Acho que vocês também sabem que hoje tem pastel, né? Aí me falaram que tinha pastel e eu fui para a célula. そしてその後、セルっていうものに誘われて、でパステルっていうのは今日もあるんですけど、あるっていうふうに言われて誘われて行きました。 Aí apertei a campainha, quem abriu a porta? でピンポンその人の家まで行ってピンポンを押したら誰がそのドアを開けたと思いますか？ A Sayumi com uma peruca Black Power. さゆみですね。ここに3列目にいるんですけど、 Black Power, sabe? カツラかぶって本当にボンバーヘアのカツラをかぶってドアを開けたんですね。 Aí a segunda impressão confirmou a primeira, ela é meio doidinha mesmo. で第一印象、第二印象も第一印象と一緒だった。何かっていうとちょっとこの人イカれてんなって。 Mas eu gostei dela, tanto que eu fiquei na célula. でもそれでもね彼女のこと気に入りました。 E hoje já tem 15 anos que eu tô na igreja, fez 15 anos esse mês. そして今月で教会に来始めてから15年です。 E talvez foi o mesmo percurso que vocês estão seguindo. そしてもしかしたらここの中にいる人たちも同じような人生を歩んでいるかもしれない。 Tem alguns que vieram porque os pais vêm à igreja. もともと親が教会に来ていたから来ている人たちもいれば。 E tem outros que vieram por amigos que te convidaram. あるいは誰かに誘われて友達に誘われてここに来ている人たちもいます。 Então aqui a gente tem mais um detalhe, chame seus amigos para ir para a célula, tá? ですので本当に自分たちの友達をセルにも教会にも誘ってください。 E agora eu queria fazer umas perguntas. そして何個か皆さんに質問がしたいです。 Quantos aqui estudam em escola japonesa? 日本の学校に通っている人たち手を挙げてください。 Okay. Quem estuda em escola brasileira? ブラジル人学校行っている人たち。 Eu também estudava em escola brasileira. 私もブラジル人学校に通っていました。
E quantos aqui falam japonês? 日本語を話せる人たち。 Ok. Ok. まあ日本人の方々もね、もちろんそうですよね。E mais uma pergunta, então. Quantos aqui sonham em morar fora, Estados Unidos ou talvez fazer missões na África, não sei? 海外に住みたい人たち、そういった夢を持っている人たちいますか？ Eu tinha esse sonho, eu tenho ainda esse sonho. Alguém mais tem esse sonho de ir para fora? 夢があったし、今でもあります。 Ali tem umas mãos tímidas, mas eu sei que elas querem levantar, porque elas já me falaram. ね、ちょっと恥ずかしい人たちもいるみたいですけど、 Então, se você tem vontade de ir para fora, te dou uma dica: estuda inglês. ね、もし海外に住みたいそのような思いがあるなら、ね、英語を勉強してください。 Inglês abre muitas ね、 portas. 英語というのは、話せるだけでたくさんの扉が開きます。 Só que hoje também não vim falar sobre o futuro, sobre inglês. Hoje eu não vim falar sobre aprender inglês, nem し nada. かし私は今日ね、あなたの夢について、あなたの未来について話しに来たわけではないです。 Bora falar um pouquinho de Bíblia? 聖書について語りましょう。 Como são alguns capítulos, eu vou meio que contar a história de um jeito mais simples de uma pessoa chamada José. 聖書は読まないんですけれども、省略してストーリーを、ね、皆さんに伝えたいです。まずヨセフのことについて、ヨセフという人物について語りたいです。 A Bíblia conta que o pai dele, Jacó, o amava mais que seus outros irmãos. ね、ヨセフの父ヤコブというのは彼を自分の兄弟よりも愛していたと聖書には書いてあります。 E os seus irmãos não gostavam dele. そしてそのせいなのか分からないんですけれども、その彼の兄弟は彼を嫌っていました。 Aí, resumindo um pouco a história, os irmãos vão lá e vendem ele. そして簡単に言うとその後、自分たちの兄弟にヨセフは売られるんです、奴隷として。 Aí ele vai parar nas mãos dos midianitas e depois ele vai parar na mão de Potifar. ね、そのミディアン人の手に、渡って、その後ポチファルっていうの、元へ送られるんです。 Aí esse Potifar já está lá no Egito, tá? Ele já mudou de país, mudou de lugar, mudou de cultura. そしてポティファルっていうのはもう本当にもうエジプトにいて、もう文化も全然違うものを実際に生きていた。 Aí ele está lá trabalhando para Potifar e Potifar vê que tem Deus nele. そしてその王は、ね、ヨセフのことを見て、彼には何か神様のことを感じることができると気づくんです。 O que ele coloca a mão prospera. 彼がするすべてのものが栄えると。 E aí o que ele faz? Ele dá todas as posses, toda a casa dele entrega na mão de José para ele cuidar. そしてその王はヨセフに自分の持っていたすべての富をあげて、その富がもっと、彼がもっと栄えさせるためにするんです。 E aí vai dar ruim umas coisas lá, mas não por culpa de José. Se você quiser saber mais, eu não vou dar spoiler. Se você quiser saber, tá lá em Gênesis 39, tá? しかし、いろいろ起きていくうちに、何個かはうまくいかないことがあるんですけど、もちろんそれはヨセフのせいでそうなったわけではないんですけれども、ね、興味ある人たちはまた創世記39章を読んでください。 Aí ele vai parar na prisão. そして彼はその後捕まるんです。牢屋に入れられるんです。 Aí lá na prisão, o carcereiro vê também que Deus estava com José. そしてそこで、捕まっていたんですけれども、その管理人、その牢屋の管理人がヨセフを見て、また神様を感じることができるんですね。 E aí o que o carcereiro faz? Ele entrega tudo para José e José fica comandando tudo. そして管理人も王がやったようにヨセフにすべてをあげて、彼がまたその自分の持っていたものをすべてをまた栄えさせるためにしたんです。 Aí várias coisas vão acontecer e José, que estava na prisão, vai parar na presença de Faraó. そして、実際に捕まっていた、ヨセフ、ね、いろいろそこで起きて、なぜか知らないけどファラオの元へ送られるんです。 E aí o que Faraó faz? Bota ele como governador do Egito. そして同じく、ね、ファラオっていうのも彼をそのエジプトの支配人とするんです。 E aqui o primeiro ponto que eu quero te dizer nessa noite. そして今日、ね、皆さんに伝えたい一つ目のポイント。 Você é um canal. あなたは、
ね、一つの、道というか、本当に何かをつなぐためのものなんです。Vocês sabem o que é um canal? ね、チャンネルでいきましょう。ね、あなたはもう本当に一つのチャンネルです。O canal é o meio que transmite a mensagem da pessoa que quer passar a mensagem, né? Do emissor com a pessoa que vai receber a mensagem, o receptor. 簡単に言うと、番組、テレビを見るときってチャンネルがあると思うんですけれども、チャンネルというのは、発信しているものが見ているものに何かを映せるようにするための、手段ですね。Então, por exemplo, eu quero transmitir uma coisa para o Victor. 例えば私が、私に何かを伝えたいと。Aí eu vou usar um canal, talvez a conversa, a fala. そういう時は例えばなんですけども、言葉を通して私に何かを伝えます。E na nossa vida, a gente pode transmitir essa mensagem de várias formas. そして私たちの人生においてこの何かを伝えるというのはたくさんの方法を通してすることができます。Às vezes é com a fala. 話であったり。Às vezes vai ser com a nossa atitude. 私たちの行動であったり。Às vezes com a nossa roupa. 私たちの服装であったり。Enfim, tudo transmite alguma mensagem. 要するにすべてのものが何かの情報を常に発信しているんです。Aí a primeira questão é, será que a mensagem que você tem passado é de Deus ou é do diabo? そして皆さんに考えてほしいのは、あなたが発信しているその情報というのは神様から来るものなのか、悪から来ているものなのか。Assim como José foi colocado em vários lugares, ヨセフがたくさんのところに置かれたように、vocês foram colocados já em vários lugares e vão ser no futuro também colocados em vários lugares. あなたたちはすでにたくさんのところに置かれていて、そしてこれからもたくさんのところに置かれるんです。E em todos os lugares, José, ele foi um governador. そしてヨセフというのはすべての場所で彼は支配人として置かれたんです。Deus queria usar ele dessa maneira, então fez dele um governador na casa de Potifar, na prisão. 神様は彼をそのように使いたかったからそのようにしたんです。Então o que eu quero te dizer é que hoje, o lugar onde você está hoje, é o lugar onde você precisa ser canal hoje. ですので皆さんに伝えたいことは、今日あなたがいる場所、そこで神様は今あなたをチャンネルとして使いたいんです。E hoje eu quero falar um pouco sobre esse lugar que a gente está, que é o Japão. そして今日は、少しこの私たちがいるこの場所、日本について皆さんと分かち合いたいです。Alguém aqui já ouviu falar que só tem 1% de cristãos no Japão? 日本には 1% のクリスチャンしかいないって聞いたことある人いますか？ Alguém já ouviu? Ok. Então, primeira coisa é que todo mundo fala desse 1%, né? たくさんの人が1% について語るんですけど、 Porém, na verdade, é menos que 1%. しかし実際は 1% よりも低いんです、本当は。 Nesse 1% tem cristãos. E dentre os cristãos tem católicos ortodoxos, tem várias outras religiões. しかしそのクリスチャンという、中には、カトリック教があったり、プロテスタント、いろいろあるんですけれども、ですので実際にプロテスタントというのはもっと低いんです。 No caso, é falado que é de 0,4%. 実際の数字は 0.4% というふうに言われています。 1% virou metade, ou talvez um pouquinho menos que a metade. 1% ともともと言われているものが半分以下になったんですね。 Aí tem uma outra estatística que fala que existem 8.000 igrejas no Japão, igrejas japonesas, tá? Não conta a nossa igreja. そして、日本には、8,000の教会、日本人がやっているような教会が8,000あると、いう情報があります。 E o que eles falam nessa estatística é que em 5 anos, a gente está em 2025, então 5 anos, 2030, vai diminuir pela metade, vão ser 4.000 igrejas. そして、調べたことによっては、知られたのが、もともと8,000あるものが5年後、2035年おきに減るっていう話なんですけど、5年後には2030年には
4000になるというふうに言われています。 Agora eu queria 3 voluntários, porque eu quero explicar para vocês por que vai diminuir pela metade. Eles falam, né? 皆さんがなぜその半分になるというふうに言っているのか、ちょっと実際にね、3人のボランティアを呼んでちょっと Vem pro Caio que tá com vergonha. Tem mais alguma menina? Então, vem também, aí mais uma menina. Então vem, Bia. Ó, vamos deixar de um jeito bem fácil de entender, hein? Aqui a gente tem 70, 45 e 15. ね、ここには70、45、15と書いてある紙があります。 O motivo que eles falam que vai diminuir pela metade なぜ半分になるっていうその理由は何なのか。 é porque a média dos pastores das igrejas é de 70 anos. なぜならその教会にいる牧師の年齢が70歳が平均だというふうに言われているからです。 E por que a galera tem uns 70 anos mais ou menos? なぜその70歳ぐらいの牧師たちが多いのか。 Nos anos 70, 1970 e pouquinho, 1970年代頃 tem eles consideram quase avivamento no Japão. もう少しでちょっとリバイバルが起きるというそういったシチュエーションがありました。 E aí a galera começa a querer Deus e tal, começa a estudar bastante e eles viram pastores. でその時の人たちがリバイバルが起きるからといっていろんな勉強をし始めて神様について知りたいという思いで、牧師になるんですね、この時代に。 E eles foram muito bênção nisso, em questão de estudar, se aprofundar. そして実際に彼らはもう本当にいろいろ学んで、神様のことについてたくさん知っている人たちになりました。 Tanto que seguem firmes e fortes, setentão e ainda é pastor de igreja. そして今でも70歳になっても、彼らは牧師として活躍をしています。 Só que eles falharam em uma missão. しかし彼らは一つ過ちを起こしてしまっています。 Essa galera teve filhos, né? Aí os filhos, vamos calcular que tem uns 45 agora. で、子供を産むんですけど、大体子供たちがじゃあ45歳ぐらいだと推定できます。 Essa galera aqui dos 45, eles não queriam ficar na igreja. しかしこの45歳前後の人たちの子供たちはその娘息子は教会にはもういたくない。 Sabe quando você vai na igreja só por ir, porque seu pai está indo, e aí quando você tem idade, você pula fora? 単純に言うと、ただ単に親が牧師でやってるから一緒にいてたんですけども、大きくなってからもう別に行く必要もないし、自分好きなことできるし、教会から出るんですね。 Eles não conseguiram passar, Deus acabou virando vô deles. Eles não conseguiram transmitir Deus para eles terem a experiência, os filhos deles terem a experiência direto com Deus. 要するに彼らはその自分たちの子供たちに対してもう本当に神様が父であるという存在を伝えることができなかった。なぜなら、ただ単に自分の親の神様っていう認識で教会に通ってたんです。 Então, a maior parte da população que é cristã, desses 0,4% que eu estava falando, é a galerinha lá de 70, ou seja, daqui a uns anos eles vão, eles estão perto da morte já, né? 要するに、70歳の人たちがこの 0.4% の中に入ってるんですけど、70歳なんでもうそのうちね、何があるか分かんないんで、はい。 E aí o que acontece? A galera de 45 tem os filhos, aí tem aí uns 15 anos. でその15っていうのは、45歳の人たちが子供を産んで、大体今平均として15歳ぐらいの子供たちがいます。 Aí pensa, o pai não conseguiu passar para o filho que não é cristão, logo não vai passar para os filhos dele, no caso, para os netos, né? 簡単に考えれば70歳の親たちが45歳の子供たちに対してその神様のことについて伝えられなかったイコール15歳の人たちにはこの人たちは伝えないということになります。 Então, vocês estão com mais ou menos na idade dessa galera aqui, dos filhos, dos netos dos pastores. そして今日私たちの中にはたくさんの人たちが15歳前後
の人たちが今はいます。Aí 0,4% é meio difícil de imaginar, né? 0.4% と聞くと、ちょっと想像しにくいと思うんですけど、Aí eu fiz uma conta aí com alguns colegiais aqui de Toyohashi. そして私は、何個かの高校の数をちょっと調べて、人数を調べて、いろいろ調べました。Aí tem o Yutaka e tem o Nishiko aqui do lado, né? Dois colegiais que tem em média 700 alunos. 例えばなんですけども、豊高校と西高校が、だいたい今生徒数が全学年合わせて700人ぐらいいます。E aí 0,4% desses 700 daria mais ou menos de 2 a 3 cristãos na escola. 要するにその700人の中で 0.4% っていうとだいたい2人から3人ぐらいです。Ou seja, dá mais ou menos um por série. なんとか1学年に1人いるかいないかです。Aí tem colegial maior, né? O Vini é do Sakura. ね、桜ヶ丘に通っている子もいるんですけど。Lá tem 1.800 alunos. O que acontece lá? 調べたところ1800人の生徒がいるんですけれども、É aproximado, tá? O número, Gomes. 大体ですね。 mais ou menos. 大体です。Teria mais ou menos 7 cristãos. でそこでは大体全学年で7人のクリスチャンがいるだろうと。Então seria mais ou menos de 2 a 3 cristãos por série. でそこでは大体2、3人のクリスチャンが各学年にいる計算です。Então quer dizer que talvez, isso é estatística, tá? Pode ser que não seja o seu caso, mas talvez na sua sala você seja o único cristão e talvez o único cristão entre as salas do lado também. で皆さんにちょっと考えてほしいのは、もしかしたらですよ、分かんないんですけれども、学校によってばらつきがあると思うんですけれども、自分がその学校にいてその学年の唯一のクリスチャンなのかもしれないです。E o que eu queria te dizer hoje é que assim como José foi um canal para transmitir Deus, você já é um canal onde você está para Cristo ser conhecido nessa nação. そして皆さんに伝えたいのは、ヨセフが本当にチャンネルとして何かを伝える人として使われたように、あなたはもうすでにその場所に置かれて、そしてそのチャンネルとなることができるんです。 Essa situação aqui é triste, mas tem uma boa notícia. ね、もちろんこのシチュエーション、説明したシチュエーションというのは悲しいことです。しかし、良いお知らせがあります。 A geração mais aberta para o evangelho é essa galera aqui. しかし、本当にたくさんの話をしたんですけれども、だいたい今15歳の人たちが一番神様に対するその福音に対して心がオープンな人たちなんです。 É essa galera que está sentada do seu lado na escola. あなたの隣に座っている、学校にいるときに隣に座っている人たち。 É eles que veem em você e vai mudar alguma coisa neles e eles vão levar isso para casa. 彼ら E が alcançando os pais também. あなたの元へ行って、あなたには神様がいると感じることができ、それをさらにその人たちが自分たちの親に福音を伝えるんです。 Muito obrigado, meus voluntários. Então, palmas para os meus voluntários, 3 voluntários. 手伝ってくれてありがとうございます。 Deu para entender mais ou menos? だいたい想像できましたか？ Beleza, eu entendi que eu sou um canal, mas como eu vou fazer para transmitir Deus então? じゃあ分かった。私がチャンネルであるっていうのは理解できたけど、どうすれば神様について伝えることができるようになるのか。 Então agora a gente vai para o segundo ponto, que é o como fazer. そして2つ目のポイントに行きたいです。それはどのようにしてそれをするのか。 Quem sabe o que é um dinamite? ダイナマイト、皆さん分かりますか？ Dinamite, sabe? ダイナマイト。 Aparece eu via muito em desenho animado, explosivo, pum, as coisas. 何か投げて爆発するんですけど。 Na vida real, ele é usado também para explodir coisas. で実際に私たちが生きているこの世界でも実際にダイナマイトというのは使われています。 É para explodir rocha, cavar túnel, construir estrada de um jeito mais fácil. いろんなところで大きな岩を崩すために使われていたりだとか、いろんな方法で使われています。
Então imagina, você bota um dinamite, bum, explode. Se não tivesse o dinamite, você ia ter que ir lá destruir tudo para poder construir a estrada, para poder construir o túnel e etc. まあ、例えばその岩が邪魔になっていて道路が作れない、その時にダイナマイトをそこに置いて爆発させて作業を簡単にするんですね。でそれがないと実際にその人たちがそこに行って自分たちの手でそれを壊す必要があります。Dinamite, eu imagino que vocês sabem o que é. Agora, como funciona o dinamite? Vocês sabem? ね、ダイナマイト、まあ、皆さんダイナマイトというのは何か分かると思うんですけど、どのようにダイナマイトというのはどういう仕組みになっているのか。 Explicando de um jeito bem simples, bem leigo, tá? Acontece uma explosão dentro do dinamite e aí o gás vai expandindo e bum, explode tudo. まあ、簡単に言うとその中でその爆発をしてそのガスが広がってまたさらに他のところにもその爆発したものが衝撃を与えるんです。 E agora vamos para a Bíblia. Queria ler Atos 1:8. 皆さんと一緒に使徒 1-8 を読みたいです。 Atos 1:8. 使徒の働き 1-8 節。 Vou ler, tá? Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês e serão minhas testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria até os confins da terra. ただ聖霊があなた方に下るとき、あなた方は力を受けてエルサレム、ユダヤとサマリアの全土、さらに地の果てまで私の証人となるであろう。 O que isso aqui tem a ver com dinamite? これがダイナマイトとは何の関係があるのか。 Tem aqui uma palavra que é poder. ここには力について書かれています。 Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês. 聖霊があなたのもとに来たとき、あなたたちは力を得ると書かれています。 Essa palavra poder no grego é dynamos. ね、その力というのは、ギリシャ語で、ジナモスっていう言葉なんですね。 E adivinha, a mesma raiz de dinamite. ね、ジナモス、ジナミチ、ダイナマイトの主となっている言葉なんです。 Então esse poder fala de um poder explosivo do Espírito Santo. ですのでこの力というのは爆発的な意味合いがあるんです。 E isso começa explodindo dentro da gente. そしてそれはまず私たちの内側から爆発をするものなんです。 E isso vai expandindo dentro da gente até que a gente explode e impacta tudo à nossa volta. そして私たちの中でまずそれが爆発をしてガス、例えばさっきも言ったようにダイナマイトのように広がっていてそれが外に出ていくんです。 Ultimamente a gente não fala muito, mas o Jesus Insight tem um lema. ね、ジーザスインサイトについては、あんまりその意味合いについて話さないんですけれども、一つのフレーズというかスローガンというかあります。 Que é de dentro para fora. ね、中から外へとっていうフレーズを使って私たちは、ね、日々、行動しています。 E esse poder do Espírito Santo é exatamente sobre isso. そしてその聖霊様の力がもうそれと全く同じものなんです。 Começa dentro. まず最初から始まるんです。 Ele quebra tudo dentro de nós. 私たちの中を砕いて Toda raiz de pecado, todo medo, insegurança, orgulho. すべての罪、すべての不安、すべてのプライドを打ち壊すんです。 E isso vai quebrando dentro de você, vai explodindo, vai sumindo. そしてその力によって私たちの中が内側が砕かれてそれがなくなっていくんです。 E automaticamente isso impacta todas as pessoas à nossa volta. そして私たちの内側が変わることによって周りに私たちは衝撃を与えるんです。 Então, como a gente pode ser um canal de bênção na vida das pessoas? Como ser um canal de Deus na vida das pessoas? でしたら私たちがどのようにして福音を伝えるそのチャンネルとなることができるのか。 Deixando o Espírito Santo explodir aqui dentro, quebrando tudo que não provém dele,
para a gente poder impactar as outras pessoas. それは私たちの内側で聖霊様が爆発をし、私たちが必要のないすべての悪いものを爆発させる必要があるんです。そうすれば他の人たちに良い衝撃を与えることができるようになります。E para isso acontecer tem primeiro passo. そしてそれが起きるためには一つ私たちがしなければいけないことがあります。A gente precisa aceitar Jesus como nosso Senhor e Salvador. まず私たちはイエス・キリストを私たちの救い主として認める必要があります。Porque não faz sentido, né? A gente carregar a mensagem de Jesus sem acreditar em Jesus. なぜなら単純に私たちは福音を伝えているのにイエス・キリストのことを信じないと意味がないんです。 Primeiro a gente tem que entender que Jesus pagou preço alto, que Ele nos amou de uma forma inexplicável. まずイエス・キリストが私たちのために犠牲となってもう計り知れないね代価を支払ったという理解を私たちはする必要があります。 E não precisa abrir, tá? Em Marcos 16, 15 a 18, vai dizer assim: E disse-lhes: Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Estes sinais seguirão aos que crerem em meu nome: expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão serpentes e se beberem alguma coisa mortífera não lhes fará dano algum. E imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. マルコ16の15から18にはこう書いてあります。そして彼らに言われた。全世界に出て行ってすべての作られたものに福音を述べ伝えよ。信じてバプテスマを受ける者は救われる。しかし不信仰の者は罪に定められる。信じる者にはこのような印が伴う。すなわち彼らは私の名で悪霊を追い出し、新しい言葉を語り、蛇をつかむであろう。また毒を飲んでも決して害を受けない。病人に手を置けば癒される。 Então tudo começa no crer em Jesus. ですので、すべての始まりはイエス・キリストを信じることです。 Aí beleza, você aceitou Jesus, agora a gente vai para o segundo passo. ではまずね、イエス・キリストを受け入れました。第2ステージ何なのか。 Agora é ser batizado no Espírito Santo. その後私たちは聖霊によってバプテスマを受ける必要があります。 Ser batizado do Espírito Santo é você ser revestido do poder do Espírito Santo. 聖霊様によってバプテスマを受けるというのは、まずその聖霊様から来るその力によって私たちが包まれる。 Revestido do poder, logo esse poder dínamos, poder explosivo que a gente está falando. 先ほど言ったようにダイナマイトのように私たちがその聖霊を受け入れてそのようになる必要があります。 Aí eu queria ler aqui em Atos 2, que foi a primeira vez que o Espírito Santo se manifestou. 使徒の働き2章をまず皆さんと読みたいです。初めて聖霊様が働きをしたシチュエーションについて書かれています。 No dia de Pentecostes, todos estavam reunidos num só lugar. De repente veio um som como de um poderoso vendaval e encheu a casa onde estavam sentados. Então surgiu algo semelhante a chamas ou línguas de fogo que pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os habilitava. Naquela época, judeus devotos de todas as nações viviam em Jerusalém. Quando ouviram som das vozes, vieram correndo, estavam espantados, pois cada um ouvia no seu próprio idioma. Muitos admiravam e exclamavam: como isso é possível? Esses homens são todos galileus e, no entanto, cada um de nós ouve falar em nosso próprio idioma. Estão aqui partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia, da Capadócia, do Ponto, da província da Ásia, da Frígia, da Panfilha, do Egito e de regiões da Líbia, próximos a Cirene. Visitantes de Roma, tanto judeus como convertidos ao judaísmo, cretenses, árabes, e todos nós ouvimos essas pessoas falarem em nossa própria língua sobre as coisas maravilhosas que Deus fez. Admirados e perplexos, perguntavam uns aos outros: o que significa isso?
こう書かれています。50節の日が来て、みんなの者が一緒に集まっていると、突然激しい風が吹いてきたような音が天から追ってきて、一同が備わっていた家がいっぱいに響き渡った。また下のようなものが炎のように分かれて現れ、一人一人の上にとどまった。すると一同は聖霊に満たされ、御霊が語らせるままにいろいろの他国の言葉で語り出した。さてエルサレムには天下のあらゆる国々から信仰深いユダヤ人たちが来て住んでいたが、この物音に大勢の人が集まってきて、彼らの生まれ故郷の国語で人たちが話しているのを誰も彼も聞いてあっけに取られた。そして驚き怪しんでいった。見よ、今話しているこの人たちは皆ガリラヤ人だではないか。それなのに私たちがそれぞれ生まれ故郷の国語を彼らから聞かされるとは一体どうしたことか。私たちの中にはパルティア人、メジア人、エルサレム人もおれば、メソポタミア、ユダヤ、カパドキア、ポントとアジア、フルギアとパンフリア、エジプトのクレネに近いリビア地方などに住む者にもいるし、またローマ人で旅に来ている者、ユダヤ人と改宗者、クレテ人とアラヤビア人もいるのだが、あの人々が私たちの国語で神の大きな働きを述べるのを聞くとはどうしたことか。みんなの者は驚き惑って互いに言い合った。これは一体どういうわけなのだろう。しかし他の人々たちは嘲笑って、あの人たちは新しい酒で酔っているのだと言った。Vocês conseguiram entender que doideira? ちょっと混乱的な話ではあるんですけど、Imagina, eu tô falando aqui em português. 私はこうやって日本語で話しているんですけど、 Aí eu tô cheia do Espírito Santo, continua falando. で霊に満たされ、今ポルトガル語って言ったんですけど、強くしているので日本語に置き換えて喋ってます。で、実際に私はこうやって日本語を話しています。Aí imagina que você é brasileiro, você é peruano, você é americano, você é de vários lugares e cada um tá entendendo inglês, português, espanhol, cada um tá entendendo uma coisa e eu tô falando aqui só português. で、実質私はこうやって日本語で話しているんですけれども、ここには例えばじゃあアメリカ人、インド人、いろんな国の人たちがいると推定します。で、その時に私は日本語で話しているのにもかかわらず、あなたたちは自分の言語かのように聞こえているんです。Fala se não é uma coisa muito doida. ね、もうびっくりしますよね。E aí, além disso, aqui tem uma chave para isso acontecer. そしてここには、それが起きるための一つの鍵があります。Aqui diz que estavam todos reunidos. ここにはすべての人が集まっていたと書かれています。Todos reunidos no mesmo lugar. 一つの場所にすべての人が集まっていたと。Aí beleza, reunido fazendo o quê, né? 集まって何をしていたのか。Em Atos 1:14, está escrito que todos eles se reuniam em oração com um só propósito, acompanhados de algumas mulheres, também Maria, mãe de Jesus, e os irmãos dele. そして使徒の働き1章の14節には、そこで彼らは祈りによって集まっていて、そこには子供や女性たちもいて、マリアも、イエス様のお母さんも、そしてその兄弟たちはそこにいたと書かれています。Então, o que eles faziam? Eles não estavam só aqui aleatoriamente juntos. 単純に彼らは一つの場所に集まっていただけではないんです。Eles estavam com um só propósito. 彼らは一つの目的を持ってそこに集まっていたんです。Eles estavam esperando esse derramar. 彼らは本当に何かの注ぎを待っていたんです。Eles não tinham ideia do que iria acontecer. 彼らはそこで何が起きるのかを全く知らなかった。Foi a primeira vez que o Espírito Santo se manifestou desse jeito. そこで聖霊様が初めて働くんです。E eu tenho certeza que o Espírito Santo está nesse lugar. そして私には確信が一つあります。聖霊様はこの場所にいます。Querendo se manifestar. 彼は働きたいです。Eu não tenho ideia de como ele vai se manifestar. どのようにして働くのか私は全く想像ができません。
Quando você é batizado no Espírito Santo, tem vários dons espirituais que acontecem. ね、聖霊によってバプテスマを受けていると、ね、たくさんの方法でたくさんの賜物があったりします。Tem pessoas que vão falar em línguas. ね、預言で話す人たちもいれば、 Mas também tem outras formas do Espírito Santo se mostrar. しかしもちろん聖霊様の働きというのは違った方法によっても、ね、それが表されることができます。 Por exemplo, dom de cura, 例えば、癒しの賜物、 de profecia. ね、何かを予言する。 Às vezes vai ser uma palavra de sabedoria, que é uma coisa que vai acontecer no futuro, uma palavra específica, ou de conhecimento, que é alguma coisa que aconteceu no passado. ね、これから起きるであろうことに対するその認識、あるいはもともともうすでに起きたことに対するその認識、答えっていうのを感じることができる。 Ou às vezes eu vou estar aqui falando em línguas e a pessoa do lado vai estar interpretando. Isso também é um dom do Espírito Santo. あるいは私がここで予言で話しているのにもかかわらず、私が予言で話していることを通訳するかのように誰かが何かを感じる、それを伝える。 Eu não sei como o Espírito Santo vai se mover hoje. 今日私は聖霊様がどのように働くかは全く分かりません。 Mas o que eu sei é que Ele quer te revestir do poder explosivo do dínamos dele. しかし私は一つ確信があります。それは彼があなたの中で働きをしたい、ね、ダイナマイトのように働きをしたいということです。 Ele quer explodir as coisas aí dentro do seu coração. あなたの心にあるすべてのものを爆発させたいんです。 Para você chegar na segunda-feira na sua sala de aula e você tá explodindo, num bom sentido, né? Aí impactando as pessoas à sua volta. ね、あなたがその爆発されて、そして月曜日学校に行った時に他の人たちに何かの衝撃を与えてほしいんです。 Explodindo altares do maligno por aí. もう本当に悪の座を本当に爆発させてください。 O Espírito Santo quer te usar hoje, agora, nesse tempo. 聖霊様は今日この時あなたを使わしたいです。 Podem se levantar. 皆さんどうぞ立ってください。 E nossa primeira canção foi sobre liberdade. 私たちが今日ここで歌った最初の賛美は、ね、自由について語る賛美です。 E a gente só pode sentir essa liberdade se o Espírito Santo estiver em nós. 私たちがその自由を感じるためにはまず聖霊様が私たちと共にいる必要があります。 Porque o Espírito Santo quebra as cadeias dentro da gente. なぜなら聖霊様は私たちの中にあるそのすべての鎖を打ち砕いてくれるからなんです。 Ele quebra toda a amarra de timidez, de vergonha dentro de você. で私たちが恥ずかしいという思い、本当にそれをすべて打ち砕いてくれるんです。 E é esse Espírito Santo que quer se mover nessa noite. そしてその聖霊様が今夜働きをしたいです。 Só que como eu disse, tem um primeiro passo. しかし私が言ったように一つ目のステップがあります。 Eu não consigo te convidar a sentir o Espírito Santo sem você ter aceitado Jesus primeiro. 私はあなたが聖霊様感じてくださいと言ってもまずあなたが神様を受け入れていなければ意味がないんです。 Tem alguém aqui que nunca aceitou o Senhor Jesus como seu Senhor e Salvador? イエス・キリストをあなたの唯一の救い主であるというふうに祈ったことがない人はいますか？ Jesus, Ele te ama e Ele quer mudar a sua história. イエス・キリストはあなたを愛していてあなたの人生を変えたいんです。 Muito antes de você nascer, Ele já te conhecia, já te deu um propósito de vida. あなたが生まれる前からあなたを知っており、あなたに何かの目的で生まれさせたんです。 E se Ele te trouxe aqui nessa noite, é porque Ele queria ter esse encontro com você. そして今夜あなたをここに連れてきたというのはあなたと出会いたかったからなんです。 Então eu quero fazer mais uma vez essa pergunta. Tem alguém aqui que não aceitou Jesus ou está afastado e quer se reconciliar com Jesus? もう一回ね聞きたいです。ね、神様がイエス・キリストが自分の救い主であること、あるいはねその道から離れてしまっていて遠くなっているけどまた戻りたいという人たちがいるのであれば手を挙げてください。 Amém. Então eu vou acreditar que não tem ninguém aqui que nunca aceitou Jesus. ね、誰も手を挙げなかったのでそういった状況にいる人たちはいないと、ね、考えます。 Se tiver alguém depois, vem falar comigo, a gente faz essa oração, tá?
ね、万が一ちょっと恥ずかしくて手を挙げられない人がいるのであれば、また、ね、私のところへ来て一緒にその祈りをしましょう、個別で。 Então a gente vai para o segundo ponto. ですので第2ステップに Segundo passo. 移ります。 Que é o batismo, o revestimento de poder do Espírito Santo. それは聖霊様から来るその力によって包まれる。 Eu acredito que tem pessoas aqui que já foram batizadas no Espírito Santo e tem pessoas que ainda não. 実際私たちの中にはもうすでに聖霊のバプテスマを受けている人たちもいて、それを受けていない人たちもいると思います。 Então, só para ficar mais organizado, para a gente conseguir orar especificamente por você, そして私たちが、ね、具体的にあなたのために祈れるように、 eu queria pedir para quem já recebeu, quem já foi batizado pelo Espírito Santo ficar desse lado aqui. 聖霊のバプテスマをすでに受けた人たちはこっち側にいてください。 E quem ainda não foi batizado, mas quer ser revestido desse poder, para ficar desse lado aqui, para a gente fazer uma oração específica. そしてまだ聖霊のバプテスマを受けていない人たち、そしてそれを受けたい人たち、こちら側にいてください。 Feche seus olhos agora. 皆さん目をつむってください。 Espírito Santo, 聖霊様、 o Senhor está nesse lugar. あなたはこの場所にいます。 O Senhor quer nos revestir. 私たちを包みたい。 Então, Deus, só falta nós nos abrirmos. そして私たちがあとは心をオープンにするだけなんです。 Então, Deus, eu te peço, vem, Deus, sobre a vida de cada um aqui.